Fica corte lá. Точка захвата активная. Вы нет. Бегом! Pedaço de mola. Acabou a bala ainda. Vai, ô seu podre. Morrer que é bom, né? Хорошая работа, Сергей! Eu atirei antes dele entrar, cara, porque eu vi a sombra dele. Morri do mesmo jeito. Deita na bandeira aí. Deita no pão de novo, Dão. Eu vou morrer aqui, velho. Ele tá pela esquerda. E mira pra base deles. Mira pra base deles. Isso, boa. Ah, eu morri pro outro cara. Aí, ó. Ah, saiu do ponto, dá merda, velho. Eu sabia que ia dar merda. Ninguém me ia dar cover ali, pô. Ah, mano. Ó o cara no nosso. Ele não faz nada, velho. A vida, ele tá em cima. Desceu. Ó, esse cara no chill, velho. Oi, ah, não, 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 não. Onde é pra ver os 10 que a cara lagado, vai tomar no. Ó, tem um dentro da germa já aí, ó. Dois em quatro? Fiquei fudendo o cara numa frente. Round de победа, команда Сини. Oportunichinha. Oportunichinha, fudá puta. Dá risada, né, ô fudá puta. Os caras lá, velho. Pô, tirou pra caralho nele. Matei esse. Ah, seu bosta! Acabou, né? Já volto. Ficou me só o tempo todo. Mancha, vai me ajudar! Nossa, eu matei! Nossa, pode só tu agora, só tu. Acabou. Cadê esse cara, velho? Olha ali, olha ali! Mata na faca, foda-se! Segura aí. O cara tá na direita ali, meu Durax, velho. Ah, eu fui um Durax, velho. De novo esse cara, velho. Toma. Toma. Não vem, né, seus malditos? Toma três meses. Toma! Nossa, atirei no amiguinho ali, velho. Ó. Oh. Toma! Essa foi gostosa. Os planetas se alinharam. Olha isso, cara. Que kit merda. Eu sempre perco algum membro. Para, filha da puta. Queda!
Na gasolina, na gasolina. Eu vi um cara indo pra gasolina. Morreu. Que HS, hein? Ah, é o seu lixo. Boa. Faltou o dot, hein? Ai, tem outro sem barulho de passo. Tem dois lá na direita. Lá nos trilhos e o outro tava lá na base deles. Do lado dos trilhos também. Tá solo, tá? Boa. Quero você vivo, só. Toma, não. A arma travou, cara. Porra! Passou um vagabundo aqui embaixo. Tô indo atrás dele. Matei a cabecinha deles. Embaixo da nossa cabecinha. Boa. É três caras, tá?